Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Opa K-Pop. Jungkook é um dos idols mais amados do mundo. E é isso aí mesmo, recentemente ele foi considerado uma das celebridades mais influentes do mundo, ao lado de Elon Musk e o príncipe Harry. O cara é tipo foda pra caramba. Mas não só de títulos fazem o Jungkook um cara incrível, mas o exemplo de pessoa que ele é. E no vídeo de hoje, eu decidi listar 6 lições que eu, Matheus, aprendi com o JK e eu quero compartilhar com você, porque eu tenho certeza que isso vai te ajudar pra vida. E é sério que eu tô dizendo aqui. Então se você gostou do vídeo, deixa seu joinha aqui, porque ajuda demais o YouTube divulgar pra mais pessoas. E isso vai fazer com que o vídeo fique no topo da plataforma e aí mais pessoas vão ficar sabendo dessa lição. E aí vai ser muito legal. Então, sem mais delongas, vamos pro vídeo. O primeiro conselho que eu aprendi com o Jungkook é que todo mundo tem um sonho, mas se as pessoas não correrem atrás desse sonho, a verdade é que elas nunca vão realizar este sonho. Em 2013, o Jungkook mencionou em seu treinamento vocal o quanto estava trabalhando a sua voz para conseguir mais estabilidade e ter um grave maior. Mas ele mencionou algo muito importante. Ele disse que queria se tornar um cantor mais famoso. Ele disse que queria ser famoso tanto quanto o Dynamic Duo. Mas presta atenção nisso aqui. Ele compartilhou seu sonho com o mundo. Beleza, ele tinha um sonho. Mas você acha que ele ficou só nisso? De 2013 até 2019, que foi quando o BTS de fato se expandiu para o mercado internacional, durou 6 anos. 6 anos de puro esforço do Jungkook em performances, em treinamentos de dia a dia, até ele se tornar um cara não só tão famoso como o Dynamic Duo, mas muito, mas muito mais. Em 2019, por exemplo, o JK foi o nome mais pesquisado do Google, que é simplesmente o maior site de pesquisa do mundo. E tudo isso porque ele correu atrás do seu sonho, não ficou parado esperando acontecer como muitas pessoas fazem. Outra lição muito importante e que complementa a primeira é que para ter sucesso é preciso ser paciente. Matheus, não faria muito mais sentido começar com essa lição primeiro? Sim, mas eu decidi mostrar o gostinho da conquista dele para você sentir isso e depois jogar o esforço que ele precisou fazer na sua cara para te mostrar como valeu a pena. Entendeu qual é a jogada? De 2013 a 2019, foram 6 anos de puro esforço pro BTS e o nome dele se tornar internacional. Você sabe disso porque eu já te falei isso. Mas antes de tudo isso, o Jungkook debutou em uma empresa pequena. A HYBE que conhecemos hoje nem sempre foi como a YG ou a SM grandiosa, tipo, fazendo parte do Big Three. Não, não. Ela começou bem pequena e junto do BTS conseguiu tornar esse sonho de ser gigantesca em realidade. Mas demorou pra cacete pra acontecer. Outra lição super importante também, nossa, essa é importante demais. Desistir não é uma opção. Quando o Jungkook chegou na Big Hit, e eu falo isso na história dele que eu contei aqui, quem quiser assistir tá muito da hora, o áudio não tá lá essas coisas porque faz um tempinho, mas tá super da hora, eu recomendo vocês assistirem se vocês gostam do JK. Enfim, o Jungkook era péssimo na dança, ele chegou a falhar num teste no show de talento Superstar K, por isso, disseram que a dança dele não passava emoção alguma. Quem vê o Jungkook performar hoje em dia até duvida disso, não é? Mas aí o que que ele fez? Você acha que ele desistiu? Não. Ele aceitou ir para Los Angeles, receber treinamentos em uma famosa academia de danças, e aí ele voltou um monstro. O Jungkook foi o único a receber esse treinamento especial, porque ele estava abaixo da média. E hoje em dia, ele é um dos melhores dançarinos do grupo. Vocês viram que essas 3 lições, elas praticamente se complementam, não é? Mas agora eu vou listar uma que expande melhor isso aí. Talvez ela não valha tanto para sua carreira profissional, mas para sua vida pessoal, ela é fundamental. Que é, pare de ser inseguro. E essa aqui é importante porque eu sei que boa parte de vocês sofrem disso aqui, insegurança. O Jungkook foi muito inseguro já, e bem tímido inclusive.
Aí o que eu diga, né? Fica matando o garoto aí. Mas sério, de uns tempos pra cá, ele começou a malhar, fez tatuagens, apostou em looks muito descolados, tá usando cortes de cabelo super legais, colocou piercings. O cara não tá querendo saber do que as pessoas acham dele. Ele tá mais confiante porque ele simplesmente entendeu que quem tem que opinar sobre como ele deve se vestir é ele mesmo. E a vida só se vive uma vez. E olha que ele é o Jungkook, ele é um idol. Tudo o que ele faz, as pessoas opinam. As pessoas querem viver a vida dele praticamente. Se ele coloca uma barba, por exemplo, as pessoas vão opinar: não, não coloca não que tá feio. Porra, coloca sim, tá legal. Tipo, se ele for pensar, se ele for seguir o que as pessoas falam, ele não vai fazer nada, entendeu? Pelo contrário, ele vai ser um inseguro da vida que não faz nada, não tem liberdade própria. Então você tem que pensar o seguinte: dane-se pra quem não gosta de você, do que você veste ou da sua aparência, a vida é tua. Se você se sente inseguro pra arriscar algo, ou por não saber se vai agradar alguém que você gosta, meu, arrisca e se livra dessa pessoa. A vida é incrível, mas ela só se vive uma vez. Lembre-se disso. Outra dica muito importante é: desafie a si mesmo. Matheus, mas isso daí é pra vida profissional. Você não tinha falado que ia focar mais na vida pessoal? Sim, mas isso aqui vale para as duas coisas, pô. Mesmo depois de você conseguir o que quer, você tem que tentar ser uma pessoa melhor, tanto na carreira profissional, quanto na vida pessoal também. Você tem que entender que mesmo depois de você conseguir o que quer, e aí independente de seu emprego ou namorado ou namorada, você tem que continuar se desafiando todos os dias para ser uma pessoa melhor. E não é se comparando com o outro não, mas com você mesmo. Tenta ser melhor dia após dia. É assim que você vai dar sempre um desempenho altíssimo. Tipo, você vai ser uma namorada ou um namorado melhor, ou então um funcionário muito melhor. Porque você vai passar a não se contentar mais com a média, e sim evoluindo constantemente. Nunca se ache a perfeição da parada. Você sempre tem alguma coisa pra melhorar. E quando você arruma esses pontos, quando você consegue entender esses erros, é aí sim que você fica cada vez mais perto dessa perfeição, que não tem como alcançar, mas cara, eu te garanto que você vai estar muito melhor do que se você se achar um perfeitão da parada, entendeu? É esse que é o ponto, sempre busque melhorar dia após dia. E por último, mas não menos importante, seja humilde, lembre-se de sua família e de quem te ajudou. Dois conselhos em um, eu sei, mas o Jungkook é conhecido por ser um cara que consegue aprender qualquer coisa, veja bem. E por isso, muitas pessoas, às vezes, engrandecem ele e meio que acabam se esquecendo de citar o valor dos demais. E quando uma fã uma vez o questionou sobre como é ser bom em tudo, ele mais que depressa disse: não, eu não acho que eu seja bom em tudo, tem membros que são muito melhores que eu em outras áreas. E pra você pode até ser uma frase qualquer, mas ela é muito importante. Você se manter humilde, reconhecer que existem pessoas tão boas quanto você, mas em outros pontos, é muito importante, porque te faz amadurecer. E outra, nunca se esqueça da sua família ou de quem te ajudou, seja qualquer parte da sua vida. Você ser grato e presentear as pessoas boas que passaram ou que estão na sua vida, é a parte mais legal de se dar bem na vida, de viver. Porra, o JK deu um apartamento aos pais dele. Recentemente presenteou o irmão com um apartamento incrível de mais de 3 milhões de dólares. Como é que eu vou comprar um apartamento de 3 milhões de dólares pra minha mãe, Matheus? Mas não é esse o ponto. Mesmo que fosse um de 200 mil, de uma casa de 50 mil, a parada é você se lembrar da sua família, das pessoas que te motivaram. Sabe, mesmo que você dê um presente, um barquinho de papel para uma pessoa dessas, o jeito como você se lembra deles é você quem vai dizer. Porque se lembrar, deixar com que eles saibam que você se lembra, que você não esqueceu, é que é importante. É assim que se valoriza uma pessoa boa em sua vida, é lembrando dela. E isso é muito legal, talvez seja a parte mais importante dessas lições que o Jungkook me ensinou, né? E se você conseguiu chegar ao final desse vídeo, eu tenho certeza que essas 6 lições do JK vão te ajudar e muito, porque elas me ajudam constantemente, dia após dia. O Jungkook é uma pessoa muito da hora, assim, eu recomendo demais vocês acompanharem esse cara, não só por ele ser o grande Jungkook, não só por ele fazer parte do BTS, mas pelas atitudes dele. Comenta aí,
qual é a lição que você mais curtiu? Cita uma, vai, e coloca aí por que que você gostou mais dela. Eu vou adorar ler os comentários de vocês, e eu vou responder, hein? E se vocês quiserem que eu fale de outros membros do BTS também, comenta aqui, porque eu posso acabar fazendo de outros aí. Se ainda não deixou seu like, faça isso agora, se você curtiu o vídeo. É assim que o YouTube vai mostrar para mais pessoas. E aí mais pessoas vão ficar sabendo desses conselhos, dessas lições de vidas que o Jungkook me ensinou. E se inscreve no canal. Ativa o sininho para você não perder outros vídeos de BTS, de Jungkook por aqui. Muito obrigado pela atenção, parceirinhos. E até a próxima.